tá bonita, hein? Que modelo é essa aí? Que modelo é essa? É Haylier, Nike. Bonita a cor dela, acabamento aí do Elce, visual. Qual é? É a nova da Haylier, da Nike. Bonito, olha o aro dela, cara. Gerada água, né? A água é. Fritos, ó. A estrada é boa. Centro urbano é de. Eu vi. Esse...